fizer recordar aquele nosso namoro, quando eu ia viajar. A banheira leve, bota no meu caçoar. Tem caranguejo, tem gordo, cada corda de 10 eu dou mais um. Eu dou mais um. Queria lhe mandar um beijo, mas não achava o portador. Aqui estamos nós, casal turquesa. Hoje é uma terça-feira? Uma terça-feira, dia de São Pedro. Resolvemos fazer essa fogueira, assar uma carne, festejar o dia de São Pedro a dois. Porque somos assim, né, amor? Aqui estamos nós, né? A gente faz a festa, a gente se diverte, a gente se movimenta, isso é importante, a gente encontrar essa motivação e a gente sempre busca essa força, né, para que a gente possa estar sempre ativo, ter essa vontade de dançar, de curtir. Isso é a vida. Às vezes a gente cria justificativas para não fazer nada, né? E a gente fica esperando um convite, a gente fica esperando, né, que o amigo ou um parente chame a gente em dias como esse, mas não. Se estão a dois, faça a noite, faça a fogueira, brinque, se divirtam, né, amor? Isso é amor. Traduz a minha intenção, fazendo assim a canção penetrar em teu ouvido e tocar na tua mente, contagiando a tua alma, e tu com serena calma receba o recado meu. Queria lhe mandar um beijo, mas não achava um portador pra lhe falar do meu desejo, pra lhe dizer como eu estou. Me comportei como criança que no brinquedo tropeçou. Por isso estou aqui pedindo pra você que tá partindo, passarinho voador. Nem que seja de passagem, entrega minha mensagem, faz pra mim esse favor. Nem que seja de passagem. Fazer.